Ei, Dodô, quando eu era mais novo, eu montava na... Sabe aquele touro De rodeio. De rodeio. De rodeio. Eu já montei no bicho daquele dali, Dodô. E já? Agora vem a coisa, Dodô, o cara fica tonto. Ele roda tanto voar, ó. Vixe, mãe, eu não tenho coragem. Tu tem coragem, não? Eu não tenho coragem, eu não tenho coragem. Por quê? Tu tem o teu plano? Eu vou fazer uma brincadeira com ele, Dodô. Vai. Vamos montar esse tourão aí. É? Pô, mas deixa ele andar. Bora, bora. Bora. Bora trabalhar. Vamos cuidar. Ei, bom dia. Tu não acredita, não, Dodô? Não, é doido. Oxe. Que coisa é essa coisa? Vai me pegar, viu, índio? Que foda! Eu sou bem maneirinho, patrão! É! Eu sou bem maneirinho! Minha coluna, filho da peste! Vai a coluna! Desgraçado! Eu me esqueci, tourão! Tá, vai! Festa de rodeio! Ninguém vai ficar parado! Tem pião e rodadeiro! Ei, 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 companheiro! Espera que eu vou dar o rei! Viu, Zuzi? Tá certo! Satanás da peste! Agora o nome não é bom mais, não! É tourão! Agora é tourão agora. Agora aceitou mesmo agora. Filho da pedra, então. Agora, patrão, o senhor é brabo, viu? Vixe! De touro brabo da pedra. Todo com boa força. Todo com força da pedra dessa vida. Dois caras safados. Viu? Dois infelizes nas costas. Não tô nem querendo dois caras infelizes, rapaz. Eu segurei. Quê? E esse aí é de rodeio mesmo. Segurei no chifre esse do boi. Esse é pra rodeio mesmo. E ele. Todo e a música deu certo, não deu mesmo. Essa aqui é que deu. Vem. Tem festa de rodeio. Doutor. Ninguém vai ficar parando. Tem pião e rodadeiro. Tem mulher de todo lado. Vai. Vai, touro. Malandro, eu sei quem é. Malandro é o boi que casado nunca foi. Nunca gostou com mulher. Tem vaca, tem no rio. Tem. E é o pai da garrotada. Tem. É o dono do curral sem gastar nenhuma nota. Ai, mãe. Eu de qual gastar nota? Hoje não manda remédio nesses dois desgraçados, não. Não. Viu? Sabe é de nada. De novo, Flauzinho. Vamos de novo. O povo diz que eu sou malandro. Mas malandro eu sei quem é. Sei que malandro é o boi que casado nunca foi. Nunca gastou com mulher. Tem vaca, tem novia. E é o pai da garrotada. E é o dono do curral sem gastar nenhuma nota. Ah! Eu acho bonito, tá é o boi que só anda rebolando. E as garrotinhas, veja onde é. Ele me vê que torce, não é mais cabrinha, não. É cabrinha, é o boi rei. É garrotinho. Touro rei! Chega, touro rei! Só faltou o manilho. Manilho? Manilho. Sim, o cupim. É o cupim. É cupim, o negócio de manilho. O cupim de boi é bom demais. Agora, ali isso é carne. Só carne. Mas na frente disso é tripa. Vai ter satanás, rapaz. Vem. Vem pra cá, chega. Viu? Eita! Não, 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 não,
Vai embora dessa peste. Vai se lascar. Vai pro inferno. Vai. Vai pro inferno. Não, não. Quando foi caído. Vamos agora. Touro, velho. Agora vai. Ei, caralho. Quando tá chovendo, liga onde aqui? O seu rabo. Ai, não tem o rabo, Adão. Chegou a hora. Vai travar com Deus e curte vinho, viu? Sabão, não tá me dirigindo, não. Curte vinho. Vem pra cá. Traz as portas. A mala. Devemos lá. Devemos lá. Devemos lá. Devemos lá.